aqui, ó, o pessoal dá uma duchinha grátis. Olha a ducha boa. Quentinho, ó. Bom dia, pessoal! Tá começando mais um vídeo aqui nesse canal e hoje a gente tá em Santana de Livramento. É uma cidade fronteiriça, é bem no sul do Rio Grande do Sul, divisa com Rivera, que é no Uruguai. No Uruguai, e é a fronteira da paz, galera. Por que a fronteira da paz? Porque é tranquilo, né, amor? Exatamente, é uma cidade só. É uma cidade única com uma praçona, que é a Praça Internacional, sendo que da praça pra cá é Brasil, da praça pra lá é Rivera. Mas se você olha assim no mapa, é tudo uma cidade só. É muito da hora, é a fronteira da paz. E o mais interessante é que os brasileiros adoram fazer compra aqui. Então diz que é muito barato pra fazer compra no Uruguai. E o Uruguai, você sabe que tem um preço elevado. Mas diz que eles são super gente boa, que o preço deles é bom. E a gente vai conferir isso tudo, ver se é verdade mesmo, se esse preço é bom. Mas antes disso, né, amor? A gente vai aqui do lado, a gente foi indicado pelo Zé Combeiro também, parou aqui pra conversar com a gente. Ele falou, pô, aqui do lado é o almoço mais gostoso, que é a comida caseirinha, com churrasco e no melhor preço. Então, custo-benefício nota 1000. Então, vambora, galera. Vamos lá conhecer, chama. A gente ficou aqui na Kombi arrumando umas coisas, passando umas coisas pra cima, limpando o porta-pote, fizemos várias coisas de organização da Kombi, por isso que já tá falando já um pouquinho mais tarde aqui, agora já é almoço, e que a gente tava dando um talento. Só ficou a gente aqui de outros motorhome, mas foi os únicos que ficaram. Nossa, aqui. E o foi a gente. E o rapaz ontem, na hora de encaixar a gente, encaixou no espacinho que tinha. E eu não me liguei, tava na frente aqui da entrada da bomba. Ali, ó. Aqui, ó. Foi. Foi bem aqui. E aí o que acontece? Todo mundo saiu, ficou nós travando aqui o espaço da entrada da bomba. A gente trava na bomba. Rapaz. Mas será que é tão pertinho assim? Ele falou que é do lado. Eu tô sentindo. E o Rafael eu tava sentindo. Sentindo o cheiro do. Do churrasco? É. Rafael tá sentindo o cheiro de churrasco desde cedo, não para de falar. Tô sentindo cheiro de churrasco, tô sentindo cheiro de churrasco. Mas você não tá sentindo cheiro de churrasco? Ah, agora eu tô. Agora eu tô, sei lá. Acho que é depois do lado dessa aviação, ouro e prata. Aqui tem bastante churrascaria também. Então vambora. Vamos. Dale. Pessoal, chegou nosso almoço. Ele tem carne, ovo, batata frita, já comi as duas. Tem carne moída, macarrão, arroz, salada, mais feijão, né, amor? Batata doce veio. O senhor tem? O meu veio uma batata doce. E um fruqui, que é muito comum aqui na região do sul, eles adoram fruqui. É como se fosse a nossa tubaína aí, São Paulo, interior de São Paulo principalmente. É, ainda vem um feijão com coisa dentro, ó. E essa refeição enorme. Tá bom? O arrozinho tá bem gostoso. R$20, pessoal, esse pratão todinho aqui. Tá com cara boa? Tá gostoso pra caramba. Tá bom, a massa tá incrível. Ah? Gostei de fazer macarrão assim. Macarrão com carne molho em cima. Sem molho. Bom, hein? Bom, né? E é bem pertinho desse posto aqui em Ipiranga que a gente tá. Na esquina. Na esquina, bem perto.
agradável, banho grátis, ducha quente, né? Banho quente, banheiro à vontade, pessoal do posto, muita gente boa mesmo, muita gente boa. Só tenho que agradecer a galerinha aqui. Acho que ela nem viu. Estamos dando tchau. Literalmente, tchau ao posto. Talvez, não sei se a gente vai voltar pra cá, porque a gente acha que agora vai dar uma avançadinha ali por dentro do Uruguai. E não sei se a gente volta pra cá pra dormir aqui. Porque aqui nesse canal tudo pode acontecer. A gente pode dormir lá, como a gente pode dormir aqui. E tudo pode mudar. Permitida aqui no Uruguai. Sim. Então, de certo era bem engraçado, porque metade da praça é Brasil, metade da praça é Uruguai. Como será que era feito, né, a fiscalização das pessoas que gostam dessa erva? Não sabemos. Agora está liberado no Brasil, então. É, agora no Brasil parece que não pode levar preso, mas tem a sanção, eu as mostro. Acho que não dá mais, não tem mais uma peninha, né? Não tem mais natureza criminal. Não é. Ela tem uma natureza administrativa, como se fosse fumar um cigarro num lugar público, que é proibido. Uhum. Mas ele é engraçado, né? Porque imagina, aqui proibido, ali, o cara da praça, se ele tá ali, a polícia pode... Olha, não pode fazer nada. Esse lado aqui é brasileiro, galera. Aqui, ó. Essa parte aqui é brasileira. Agora a gente tá pronto pra cruzar aqui a... Agora a gente vai entrar com a gatinha na linha imaginária. Aqui traça uma linha imaginária, aqui, ó. Ó, vamos traçar. Garoto, tá vendo? Aqui, ó. Ó o marco ali, ó. Ah, Uruguai! Estamos oficialmente no Uruguai. Dividiu. Agora aqui já é Uruguai. Ah. Entramos no... Olha lá, as placas já são diferentes, né? O modelo das placas. Né, já é diferente. Ah, 33 Orientales. O que é 33 Orientales? É o nome da rua. Ah, mas acho que eu vi essa rua em algum lugar. Aguento. A gente pegava pra ir na Grido. Ah, é verdade. As lojas. 33 Orientales. 33 dólares? Será? Em pesos? É, tudo. É real. É peso uruguaio? Tem bastante coisa. Tanto de barraquinha de lanche aqui, pessoal. Tanto de barraquinha de lanche. Muita barraca de lanche. É o gordo. É o gordo. Pessoal, gosta de um lanche aqui. Aqui todo mundo com o direito de ser feliz. Olha ali. Aqui todo mundo tem o direito de ser feliz. Lógico, né? Gastando, você fica feliz. Tem muita loja de câmbio também. Câmbio aqui domina. Câmbio. Ah, meus amigos, aqui tava muito complicado conseguir uma vaga próximo lá dos
pro centrinho, a gente pegou, tá deixando a combinha num lugar meio que isolado, que não cobra pra estacionar e não tem ninguém olhando. É, a gente queria que tivesse alguém olhando, mas não tem ninguém olhando, mas a gente fechou todas as FI ali, tá bem lacradinho. Não dá pra ver nada que tem dentro. Então, até daqui a pouco, dona Zé. Olha os cobertorzão, R$120 o cobertor assim, ó. Estamos chegando aqui no Marco. Está no meio da praça, praticamente. Na verdade, isso aqui que divide. Se for pro lado de lá, você tá no Brasil. É, está no Uruguai aqui. Isso é verdade. É Uruguai. Vamos, vamos! Vamos voltar pro Brasil. Vamos voltar pro Brasil. Tá muito chato aquele lado ali. Aqui o sol é mais forte. Aqui o sol é mais forte. Que é mais a pele. Ai ai, bem legal, hein? Então aqui, galera, é a Praça da Paz, né? Porque brasileiros e uruguaios mantém na disciplina, na humildade, na paz. E ontem eu estava conversando com o pessoal da pizzaria, falou que os uruguaios é muita gente boa aqui. Com os brasileiros e brasileiros com o Uruguai também. Tem uma reciprocidade, sabe? É bem bacana, eles dividem uma cidade, né? Porque mesmo se olha lá de cima, é a mesma coisa. É uma cidade só. Só que daí metade da cidade pra cá, Brasil, metade só lá. É Uruguai. Aí aqui, ó, essa parte aqui, Brasil. Aqui, ó, Brasil da República Federativa. Olha o Brasil, nosso Brasil aqui. Brasil. Tem até um relógio lá, ó. E aqui é o Brasil. E aqui? É o Brasil do Uruguai. Sim, aqui eles valorizam muito a justiça, o cavalo, o gado. Olha, cheirou verde aqui, hein? Cheirou a erva, tá dominando. Do lado de cá, do lado de cá, do lado de cá, já dum! É, já tô até vendo ali quem tá. Cheiro tá forte. Tá, bem legal. E ali você compra em real, ali você compra em peso. Acho que eles aceitam tudo, né? Isso aí, ó. Bandeira do Brasil, bandeira do Uruguai. O marco da divisão aí, da fronteira. Aqui realmente você pode quebrar aquela regra que você não pode estar em dois lugares ao mesmo tempo no espaço. Tu consegue botar um pé no Uruguai, um pé no Brasil e quebrar essa regra, hein? E aqui, ó, Marco Store, Real Utilidades, Talento, Mega Shop, Fernando. Tem uma combinha ali também. Ah, do lado do Brasil, a combinha operária. Tem uma galera aqui, ó, do Jorge Vera, tudo brasileiro. Jorge Herro. Jorge Herro. Estamos indo, né? Vamos mostrar pra vocês um pouquinho aqui. Como que é? Mas parece bem tranquilo. Santana do Livramento. Santana do Livramento, e aqui, galera, é Rivera, tá? Rivera com Santana do Livramento se unem duas cidades. É, exatamente, agora estamos em Rivera. Acabamos de pisar no Uruguai. Vamos. Que tá aqui, né? O peso uruguaio. Quanto será que tá a casa de câmbio? Vamos descobrir agora. Estamos passando aqui pela Cambial, casa de câmbio. Não temos noção. Tem Western Union. Mas eu acho que não sei se pode. Não sei, tá ali a plaquinha aqui, ó. Filmar lá dentro. Real. Se você for comprar aqui deles, é R$7,50. Um real vale 7,50, é. E o dólar, 41. É, um real vale 7,50 pesos, que é bem pouquinho, né? Bem pouquinho, né? É, mas tá valendo lá, tá? Ah, é
pouco. É o câmbio que tá mal mesmo. Por causa do dólar, tá muito alto, entendeu? O dólar deu uma subida e aí o câmbio tá mal, porque um real tá valendo 7,50, 7,10. O quê? Pesos. Uruguaios. 7,50, você 7,50. Compra. 7,50. Só que aqui eles vendem em real também, entendeu? Então o nosso dinheiro aqui vale. Ah, com certeza, porque imagina, a galera daqui, com certeza, pega o realzinho que ganha dos brasileiros aqui e vai lá pro Brasil abastecer os carros. Ah, sim. Porque lá é metade do preço da gasolina. Aqui funciona o seguinte, é como se fosse Cidade de Leste, sabe? É o brasileiro que também sustenta essa região aqui, né? Porque o brasileiro que vem comprar aqui. Então, igual na Cidade de Leste que a gente sustenta o Paraguai naquela região de compra, aqui é a mesma coisa, aqui tem mais brasileiro do que uruguai aqui nessa região fazendo compra. Tinha um monte de mulher ali na van, ela falou, meu Deus, acabou meu dinheiro, agora eu só tenho dinheiro só pra comprar uma água. Tanto que elas já tinham gastado, e tem uma van esperando a galera ali, né amor? A galera do Rio Grande do Sul vem fazer compra aqui. A galera do Sul vem pra cá, porque é aqui que vale a pena. E indicaram pra gente, a gente tá vindo aqui conferir os preços. Sim, é pra separar umas coisas na Kombi. Tá por aquele grandão lá mesmo. Nossa, tá bom preço. Eu gostei desse pano aqui. Também gostei desse. É que esse aqui não é fácil, acho, pra limpar, não. Não sei. Esse aqui, ó. Mas eu acho que é mais, esse aqui é mais forte. Esse aqui é 10 reais, meu Deus. Rafael quer dar tchau ao cabeleireiro. Isso aqui é 3 em 1, 60 reais. Será que tem medidor de pressão? Ah, eu não sei, mas eu tô achando aqui. Tem mais aqui, meu. É mesmo. É, mas acho que dá pra procurar mais. Não. Coberta? Nossa, aqui é um lugar de comprar coberta. Tá cheio de buraco. Estão fazendo a rua, tá cheio de buraco. Comprei dois sacos de tecido que se fosse pra fazer ia ser muito mais caro. Muito mais caro mesmo. A gente entrou no shopping chino, mas olha aqui como que é isso. É, shopping chino a gente entrou. Só que de costume, né? O shopping chino não deixa filmar. E aí tem a diferença, né, daqui e de Cidade de Leste. Cidade de Leste você acha muito mais coisas, aqui não tem nem câmera de ação, se você quiser comprar um drone não tem também, não tem nada disso. Só tem televisão, caixinha de JBL, também os produtos de perfume tem bastante, nesse shopping aqui tem bastante perfume, tem bem pouquinha roupa, ele é bem reduzido, sabe, ele é bem pequeno, eu acho que esse... Shopping chino não vale a pena. Shopping chino daqui, sinceramente, não vale a pena. A gente foi no shopping chino do Paraguai. Tanto lá em Salto del Guaíra, no Paraguai, a gente foi. E também a gente foi no shopping chino também da Cidade de Leste. São dois shopping chinos que a gente foi quando a gente tava fazendo a rota pelo Paraguai. Acho que pro Paraguai, você quer ir pro chino comprar coisa, vale muito mais a pena do que aqui. Porque aqui também não tem. Caraca, meu! Palmilha quentinha, 20 reais. Não é. Bem legal. Aqui é o lugar pra comprar blusa de frio mesmo. O cachecol ali tá 50 reais. E bom cachecol. Onde que a gente tava que você achou que era barato? Era uruguaiana. Aqui é mais barato que uruguaiana. E aí, pessoal, a gente deu tchau pro centro. Por quê? A gente não tá com dinheiro pra ficar gastando, entendeu? Eu fui lá, comprei duas sacolas, que é que eu vou pôr umas roupas aqui dentro de uma sacola de tecido e tava muito barato, 10 reais, tava muito barato. Comprei duas pra organizar a casa aqui, entendeu? Puta sacolão gigante! Não paga nem o tecido, não paga nem a costura. Muito barato, depois vocês vão ver organizando ali atrás. E assim, a gente não vai comprar eletrônico, a gente não vai comprar perfume, a gente não vai comprar doce, a gente não vai comprar nada, entendeu? As roupas de lã ali tava 40 reais uma blusa de lã, mas também não é aquela barato, sabe? Mas tava, em relação ao Brasil, uma blusa daquela de lã ia estar uns 80 reais, mais ou menos, entendeu? Uma blusa de lã. Tinha muitos lugares que também a gente não pôde gravar,
A gente entrou, mas não podemos. Entrou no Shopping China. É, o Shopping China é de plástico, não pode gravar. O cara é super simpático lá, ele não me leva mal, não sei o quê. Brasileiro. É, mas super brasileiro lá, o segurança, gente boa. Mas é isso, aqui tem muito free shop, tem muito lugar. Aqui tem cassino também, é liberado, né, aqui pra jogar, né. Então aqui é liberado a erva, liberado o cassino. Comprar aqui é à vontade. Inclusive tinha loja de erva aqui vendendo também. Então é diferente. E a gente tá metendo o pé, porque a gente não vai comprar nada mesmo. A gente saiu lá do centro. A gente andou 7 quilômetros pra ver esse camping municipal. É Grã-Bretanha, né? Grã-Bretanha. E aqui não pode fumar, não pode portar cigarro, essas coisas, e não pode ter cachorro, pets dentro do carro pra você passar a noite, passar o dia. Aqui é proibido. Meus amigos, e a gente parou aqui um pouquinho nesse parque maravilhoso chamado Grã-Bretanha para aproveitar e fazer o quê? Tcharam! Cravar mais uma bandeirinha na Zefinha, né, amor? Isso aí. Eles já colocaram. A gente já tem Brasil, Paraguai, Argentina, o quarto país. Você acha melhor por aqui ou já põe embaixo, né? Assim? Põe embaixo, melhor. Parece que tá mais friozinho que o Brasil. É, acho que tem que ser embaixo. Embaixo do Brasil. Segura aqui. Vamos lá. Tem que ter coordenação. Tem que ter coordenação. Tem que ter coordenação. Tem coladinho, mas não por cima. Quê? Pôr bem coladinho assim, mas não por cima, tá vendo? Quarto país? Check! Chama! Paramos aqui, pessoal, no atacadão, porque precisa comprar pão. Aqui tem um atacadão. Em São Paulo tem bastante atacadão. Na Bahia também tem bastante atacadão. Para a mão de todo mundo. Baixe agora e aproveite. Eu vou comprar um negócio. Tá bom, porque essa aqui vem separadinho, ó. Olha quanto tá o Reis. Tá bom o preço, não tá? R$11,99. A gente comprou aquele grandão. A gente comprou esse. Acho que tá mais barato que lá, né? Bom, azeite. O azeite tá bom preço, hein? Tá. O galo. Preço do suco, que barato. E a nossa compra de hoje. E tem um aqui, galera, ó. Bem sincero de mamão. E a gente já vai provar. Né, amor? Vamos. Eu já tomei esse daqui já. Desse daí? Jamão? Abate, bate, tem que estar. Em São Paulo. Nunca tinha tomado. Esse é bom? É bom pra caramba. Esse eu nunca tinha visto. Esse. Eu tomava com aveia, também. Prova. Delícia. Tá bom. Eu gosto daqueles mamãozinhos pequenininhos.
Nossa, delícia. Muito bom. Bom mesmo. Valeu a pena. E a nossa comprinha aqui, pessoal, uma comprinha básica, deu uns R$300, mais ou menos. Pão, é, galera, não. A Thayane tá pirriada pra provar aqui o pão que tá comendo aqui. No... Esse pão aqui na Argentina, galera, é R$25. No estacionamento do mercado já abriu o pãozinho. R$10 um pão aqui, tá mais barato que... Esse é o pão na chapa. Bom. Muito bom. É, a validade é só pra 25 de agosto. A gente fez um estoque de bastante coisa. A gente é o combeiro que tem medo de passar fome na estrada. Só de pão? Pão acaba rápido. Três pães. Comprou umas gordices que a Thayane pegou. Essa marca é uma boa. Iogurte foram três. Tem um barbeadorzinho aqui pra mim. A Solan. A gente gosta muito desse requeijão aqui da Vigor. Ele é realmente é o número um. Eu peguei três cervejinhas sem álcool dessa daqui, é muito boa. Roleta russa, ex-IPA, sem álcool. Aí ele pegou uma local que ela nunca tinha tomado. Nossa, faz muito tempo que eu já tomei uma local, hein? Tava R$2. R$2. Ó, de Teresópolis. Hehe, local, zona velha de guerra. R$2. Isso aqui tava 13. 12, 13, sei lá. Ah, olha aqui, ó. Muito bom o preço. R$34, ó. Meio litro desse azeite de oliva extra virgem. Ele é muito bom. Ele é muito bom mesmo. E a acidez dele livre é de igual ou menor a 50. Então... muito bom. A Thayane pegou essa outra cervejinha. Isso aqui a gente pegou três pra sair desse carro. Esse aqui também, ó. Fruqui é um, tipo uma tubaína. Só que a gente ficou interessado nesse sabor aqui, ó. Guaraná e bergamota, que é a nossa mexerica aí. Zero caloria. Vamos provar. Quer mais um pão? Não, não quero pão. Aí. Pegamos aqui também 20 ovos. Pô, 20 ovos, só R$15. Pera. Ele tem que comer fruta. Cuidado, maçã no pão. Manzanitas. Maçãzinha. Bom, a pera tava R$9 esse saquinho. Um quilo, né? Esse aqui tava R$6 um quilo. R$8,99. Daí tem esse Vênus da Gillette aqui da Thayane. Que nossa. Eu fiz a barba, ele é melhor do que esse outro sem vergonha meu aqui, ó. Nossa. Esse sem vergonhinha. Esse meu aqui é R$3,99. Esse aqui foi vintão. Esse aqui é bom pra fazer a barba. Eu acho que esse azul, esse verdinho aqui, eu vou... é pra mim. Canela. Canela. Esse aqui não tem na Argentina, essa marca. Aqui eu achei uma bica. Esse massinho de rúcula sem vergonha, R$3. Mas como... tava 2 e pouco quilos do tomate, 2,69. Mas como tava tudo Maria ruim, e só os dois que era bom que eu peguei. Ué. Tava muito bom o quilo do tomate. Aí o resto aqui é tudo meus kits defumados. Vai ter feijoada nesse canal, viu? Vai ter feijoada aqui, ó. Essa linguiça é boa. Isso aqui tava muito caro, eu comprei uma só pra não ficar à vontade. Aí comprei... essa linguiça aqui tava R$6. Fogo e sabor, linguiça fininha, ó. Putz, isso aqui dá pra jogar na brasa. Fica bom. Comprei logo três. Porque sai barato comprar três. Aí comprei dessas frimesas aqui também, ó. Tava bem bom o preço. R$26. Linguiça tipo calabresa. R$12. Pô, fazer um feijãozão.
um bacon também, paguei preço bom, R$32,99 o quilo, bem lindo. E o que eu mais gostei da minha compra foi esse monte de costelinha. Comprei 5 pacotes de costelinha defumada. Ó, R$7,69, isso aqui já põe num feijão, o feijão vira de outro mundo. Costelinha defumada, ó. Vamos ajeitar essas coisas, né, mano? É. É, pessoal, e eu fiquei sabendo ontem na pizzaria lá, a dona da pizzaria falou. Eu tava comentando que ele tava com vontade de comer hot dog, pizza e coisas assim, né? Quando chegamos no Brasil. E ela falou, nossa, então você não pode deixar de conhecer o hot dog do Brás. E onde a gente tá? Mas foi pra casa, tá? É, pra ele casa, porque eu fui comprar um alicate de unha, porque aqui eu não acho ninguém pra molar o meu. Então já tem um tempo que eu tô tentando, porque ele fazendo a unha e não acho. Tive que comprar. E comprei um reparador de ponta também. Porque na Argentina tá tudo mais caro. E é do lado do braço. Não, e na frente do mercado. Foi por isso que a gente falou assim, vamos atravessar a rua. Mostrar o mercado. Pra ir na farmácia. Aí tá o mercado. Tá aqui. E fila. Fila, fila. O hot dog ali, falaram que é um hot dog bem simples, mas nota 10. E pelo que eu vi, eles estão desde 1988. Vamos provar aí. A gente mostra daqui a pouquinho. Nossa, ele é bem coquinho ainda. Ai, que bonito. Esse daqui que a dona da pizzaria Fornão indicou ontem. Ela falou que, sem sombra de dúvidas, é o melhor hot dog da cidade. Quiçá do que ela tenha comido. Nossa, muito bonito. Vamos provar? Bem bonito, né? É bom. Muito bom. Deixa eu ver. Nossa, ainda bem que eu comprei pra você, senão você fica me encerrando. Ah, podia ter dois pratos, por que que veio um só? Esse de outro? Ah, não, tá bom, cara. Você achou que era só pra você, como que eu vou comer no prato? Pode usar. Aqui já agora. Vou usar pra mim então. Esse aqui? Uhum. Então, deixa eu ver. Ele é bem pequititico também, assim, de finura. Tá bem colocado. Bom. Sabe o que é? A maionese artesanal. Maionese artesanal. Acho que dá diferença. O pãozinho é muito fresquinho, a salsicha é boa. Muito bom. Ela tá na fila ainda. Ela tá na fila ainda. Bom mesmo. Quase não quis, ia me arrepender. Uma fila. O segredo aqui é a maionese. Maionese diferente. Esse pão tá incrível também. Tá bem. O pão tá muito fofinho. Tem queijo. Ela perguntou, pedi pra pôr pimentinha. E os dois. Mas eu tô vendo. Esse é o famoso pancho, né? Por causa da linguiça. A linguiça não, a salsicha é diferente. Uhum. É que eles falam salsicha, não, né? Salsicha? Melhor hot dog do caminho todo. Uhum. Melhor mesmo. Até os potes da Argentina ficou no chão. Não. Melhor, sabor. Uhum.
Salsicha bem gostosa, pãozinho fresquinho, maionese caseira animal. Ó, se você vier pra Santana do Livramento... É, não deixa de conhecer não, porque vale a pena. Não deixa de conhecer, porque... E é R$9. Uhum. Tem lugar em São Paulo que uma coxinha é isso. Eu gosto desse também, né? Olha, grande. Bom. É isso mesmo. Desde 1988, Hot Dog Express Brás. Sem sombra de dúvida, o melhor hot dog que a gente comeu nesses 7 meses aí, quase, que a gente está na pista. Pelas rutas. Tá de parabéns. R$9. Delicioso, delicioso mesmo. Com muita sorte, né?